Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, caras... Ai, meu Deus do céu! Acabou de ser revelado aí gameplay e trailer do novo Ghost Recon por nome Breakpoint. Caras, eu não vi nada, né? Vi coisas assim muito rápidas para não perder a minha experiência, porque eu queria assistir gravando, né? E comentar, sei lá, se é que eu vou conseguir comentar alguma coisa, que o bagulho tá muito louco. E eu não sou um exímio jogador dessa franquia. Porém, eu... Meu, me apaixonei pelo pouco que eu vi e agora gostaria de estar assistindo junto com vocês. Já deixa o seu like aqui e no final eu quero saber a experiência de vocês com a franquia e o que vocês esperam desse novo jogo, beleza? Bora lá? Vamos ver? Vem comigo e vamos lá! Eu sou um Ghost, um soldado de elite. Treinado para atacar os inimigos antes que saibam que eu existo. A morte me persegue. Mas vou viver. Superando qualquer obstáculo. Nunca vou me render. E com meus irmãos e minhas irmãs ao meu lado. Não temos medo de nada. Quando os vazamentos falaram que eles iriam lutar contra drones, eu fiquei imaginando como seria isso, mano. Mas olha aí, é real, mano, é real. E que CG, né, galera, na moral. Nós somos Ghosts. Não tememos a morte. Por isso, se você tirar a vida dos meus irmãos, se você me provocar, não interessa quanto poder você tem, eu vou acabar com a sua vida. Eu sou um Ghost também. E não espero menos que isso. Olha isso, mano! Ele voltou mesmo. Que da hora. Meus amigos, Ghost Recon Breakpoint é real. É muito real. E o lançamento para dia 4 de outubro. Outubro, velho, em várias edições, né? Na verdade, depois no finalzinho eu vou estar mostrando para vocês cada uma delas. Mas, caras, já de início deu para ver que a trama vai ser intensa. O CG, se esse CG estiver realmente no game, cara, absurdo, absurdo. E agora vamos ver juntos, né? O gameplay que colocaram aí eu também não pude assistir. E se você tá empolgado e ainda não viu, vem comigo, continua aqui, vamos lá. Thank you.
Isso já é gameplay. Ghost 1-1, this is Ghost Lee. I'm 2 mics at your location, but a guy, something bad's on my ass. Rally on me to eliminate the threat. Mano, olha esse gráfico, meu amigo. Caraca, velho, muito bom, pra lá de bom. Aí, obviamente, o cara tá jogando sem HUD nenhum. E o meu amigo Will, cara, certeza que tá dando um pulo desse tamanho por ver esse gameplay. Vocês vão acompanhar no canal dele com certeza, né? Inclusive o link tá na descrição. Esse jogo inteiro do jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Sem HUD, tenho certeza. Olha que bacana. A iluminação tá perfeita, já deu pra ver, né, que diferente do Ghost anterior, esse a câmera tá mais uma pegada de The Division 2, gostei pra caramba, e é uma baita pegada, né, pra quem não curte esse lance de RPG, o cara tem que dar vários tiros pra matar os inimigos e tal, e gostaria, né, de um game 100% tático com um gameplay mais real, né? Onde atirou, matou, tá aqui, cara. Seu jogo tá aqui. Pô, adorei The Division 2. Opa, olha isso que ele tá fazendo. Caraca, mano, que maluco. Se escondendo na lama, olha só. Nothing to report. Gonna continue my search. Reconning for location. You have hostile to my right. Copy. On target. Caraca. Ghost Lee, we're set. I'll bring the fight to you. Be ready. Meu, e ele ficou todo sujo de lama. Vocês estão vendo isso? Que da hora. Os seus inimigos, galera, dessa vez, né, pelo que eu pude ler, são outros Ghosts. Só que do lado negro da força, tá ligado? Então os caras são treinados igual você mesmo. Da hora, legal pra caramba. E vão usar, né, toda a tecnologia possível ao seu dispor. Ah, olha aí, eles estão jogando em co-op.
É, eles estão jogando em co-op e tá alternando, né, as câmeras no gameplay, legal. Impressionante. Bom, galera, a gente já tem que ficar ligado, né, que existe o lance de downgrade, né? Embora eu acredite cegamente que isso que nós estamos vendo é possível na geração atual, mas não se prenda 100% ao que você tá vendo, cara. Não se prenda. Eu espero que melhorem, né? Espero que melhorem. Que fique ainda mais absurdo. Detalhe pra roupa, né? Toda rasgada. Meu, é muito tático, muito tenso. Quem curte vai pirar. E na moral, eu não joguei muito do Ghost Recon Wildlands, embora eu saiba, né, que esse aqui é uma sequência direta. Eu vou comprar esse game assim que ele ficar disponível na Play Store. Não tenho dúvidas, cara, não tenho dúvidas. Quem sabe a gente não faz gameplay do início ao fim, live, chama a galera pra jogar em co-op, vai ser divertido. Não tenho dúvida disso. There's nothing here either. Nothing ever happens around here. Cara, olha isso, que louco essa finalização. Curti. Esse lance, galera, dele deitar a arma assim pra espiar é algo do Rainbow Six, não é? Ou já tinha isso no Wildlands? Eu não me lembro. Mas é verdade, eu joguei pouco. Então, vocês que jogaram bastante, né, confirmem aí pra mim. Isso aí me parece um elemento do Rainbow Six. Cara, o cara jogou um míssil. Cara, essa menina é assassina, velho. Ela é assassina. Tá no jogo errado. Caraca, mano. Que louco. As finalizações dela é muito legal. Espero também que esse game tenha um modo foto incrível. Com certeza, né, velho? Com certeza vai ter. E que seja melhor que o The Division 2, cara. Na moral, o modo foto do The Division 2 me deixou muito a desejar. Sendo, né, que o Assassin's Creed Odyssey, na minha opinião, tem um dos melhores modos foto. Pô, e é a mesma empresa, caramba, Ubisoft. Então, The Division 2 poderia ter tido, né, um modo foto melhor. Espero que coloquem aqui. Aí, galera, esse lance, vocês viram? Dele dar uma deitadinha, pá, dar uma espiada. Isso aí é do Rainbow Six, não é? Não tinha isso no Ghost anterior.
Me corrijam aí se eu estiver errado, beleza? Cara, que aquilo, velho? Já era. O negão morreu. Mano, que sinistro. Muito bom. Bacana. Cara, que legal. Que legal. Hostile down. Os caras praticamente fizeram uma missão completa, né? Meus amigos, na moral, esse game está impressionante, impressionante. Se não valer a sua compra, meu amigo, não sei mais o que você vai comprar. Eu vou fazer pré-venda. Tá lindo, a jogabilidade tá incrível, o enredo também parece bacana e é mais que real. Galera, e aí? Deixem aqui seu comentário se vocês curtiram ou não. Eu adorei, velho. Adorei, nem preciso falar pra vocês, né? Já vou pegar umas dicas mais que marotas com meu amigo Will pra não passar vergonha com vocês quando o game sair. Quem sabe eu consiga zerar o Ghost Recon Wildlands, né? Até que o Breakpoint saia pra tá lá já manjando de todos os esquemas. Mas e aí? Vocês vão comprar ou não? Comentem aqui, não esqueçam do like e fiquem ligados no restante de conteúdo que vamos. E fiquem ligados no canal para mais conteúdos e novidades a respeito, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!